Natal Iluminado Maricá 2018, o maior Natal do estado. Árvore de Natal flutuante com 30 metros de altura, 200 mil microlâmpadas em LED e muito mais. Desfile encantado de Natal, Casa do Papai Noel, túnel de luzes, várias apresentações de coral e peças teatrais natalinas. Um show de luzes e cores para você e sua família totalmente gratuito. Natal Iluminado Maricá 2018, programação completa no site.